Salve rapaziada, meu nome é Manuel. Tô aqui para fazer meu primeiro bike check. Vamos começar aqui pela frente. À frente da minha bike eu uso um guidão Division 9.5. Punho aqui da esquerda é um DRB Bikes. Da direita aqui é um Volume, que Robinho me salvou. A minha mesa é uma Demolition. O garfo é um Odyssey Race. Meu pneu é um Cult. A fita de aro é uma GTS. Meu cubo também é Cult, cubo dianteiro, com os protetores também Cult. A minha pedaleira é uma Cult e uma Mob. Passando para o meio da minha bike, eu uso um banco Division pivotal. Eu uso também um pé de vela Calibur, Odyssey Calibur. Uso também uma coroa Federal e uma corrente Cult. E o pedalzinho é um Mob. Passando para a rodagem traseira, eu uso um pneu Cult, o PA. Uso um aro Triunfo, Paulinho Sasaki. O cubo é um Colony. O protetor de cubo é um Mob. O protetor de COG é uma Entidade. E as minhas pedaleiras são Mob e Cult. E o meu quadro, para finalizar, é um PKS. Quadrozinho 20.75. Eu tô dando valor que só e tá ajudando os rolé. Chama! Alone again.